Salve galera, Bodão aqui na área. Vamos jogar aí Mario 64, faz tempo que a gente não joga. Vou pegar umas estrelinhas aí. Então, se você é novo no nosso canal aí, caiu de paraquedas por aqui, por favor, já deixa a sua inscrição aí no nosso canal. Aperta esse sininho, balança esse sininho para receber todas as notificações quando eu lançar meus vídeos novos aqui pela essa plataforma maravilhosa. E se você quer ficar por dentro antecipadamente de todas as coisas que estão acontecendo, das artes que a gente está fazendo, das hacks que a gente está fazendo, então aí na nossa descrição tem um link para todas as nossas redes sociais, Facebook, Instagram e o nosso servidor do Discord. Em todas elas você pode falar comigo, mandar mensagem, mandar sugestão para vídeo, mandar pedidos para tutoriais e por aí vai indo, galera. Então, se liga aí que é muito legal aí esse conteúdo bônus. Beleza? Então vamos aí pro nosso querido e amado Mario 64. Roda a vinheta! Vamos lá. Estamos com 35 estrelitas. Isso, Mário. Já começa dando falsos E já. Beleza. Falta muita estrela ainda, galera. Muita estrela. PC. Eu acho que eu vou lá pra baixo. Nas fases que a gente abriu agora. Acho que eu vou na do fogo, mano. A do fogo acho que é minha favorita aqui, mano. De longe, assim, acho que é minha favorita. Deixa eu falar com o Toad aqui que ele vai dar uma estrela pra gente. Vai. Não é pra você bater no Toad, não, fio. Eu acho que esse cara aqui já dá uma estrelinha pra nós, não dá não? Dá nada. Eu sei que tem uns Toads aí pelo castelo que eles te dão estrelinhas dependendo do número de estrelinhas que você tiver. Por que que é desse jeito? Não sei. Acho que é pra incentivar aí você falar com os Toads. Boy the Big Bully. Pô. E qual que era as outras? Bully the Bullies. 8 coins. Boy the Big Bully. Não faço carambas de ideia do que é o Boy the Big Bully. Começando bem já, né, mano? Esse Boy the Big Bully não era pra jogar o Big Bully lá na lava, mano? Eu com certeza que era isso. E agora é onde esses vídeos começam a ficar estranhos, porque assim, eu não lembro como pegar determinadas estrelas. Isso, Mario, muito bom. Não. Opa! Ah, vamos ver. Ah, era esse Big Bully. Tem dois. Legal. Legal. Bem louco. Primeira estrelinha pega com sucesso. Ó, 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 ó. Here we go! Esse jogo é muito infância, velho. Aê, Boy the Big Bully. Boa! Demorou. Bora pra Terra do Foguinho. Red Hot Log Rolling. Ixi, e agora pra lembrar? Essas dicas das fases do Mario 64 são uma coisa, viu? Porque não dá pra lembrar, mano. O que que é isso aí? Como que é o nome? Red Hot Log Rolling. Log Rolling é tipo uma tora que fica rodando, né? Log Rolling. O rolar da madeira. Da tora. Mas e aí? Aonde que é isso agora? Eu vou fazer o seguinte, sabe o quê? Eu vou entrar no vulcão aqui. Eu sei que tem umas estrelinhas aqui. Então é pra cá mesmo que eu vou.
Beleza. Não. Laquito, você precisa me ajudar, Laquito. Ai. Ai. Beleza, passemos. Ui! Aqui tem uma trap que eu tô ligado. Ó a trap ali, ó. Você vai muito rápido ali, ó. O bagulho te prensa. Pulinho. Pulão. Beleza. Agora aqui. Pra cá. Com calma, Mario. Vai com calma, Mario. Mario! Agora acelera. Aí, boa. Agora tem que passar aqui na pontezinha. Subir no polidense. Beleza. Agora os pulos aqui são... Não, Mario. Não. Beleza. Aqui tem que ter precisão. Uma dica aqui, mano, se você nunca jogou o game, é o Mario, ele vai pular quando você apertar o B pro lado que o chapéu dele tá virado. Então o chapéu dele tá virado, pode ver, ó, pro lado do outro poste, tipo a parte de trás ali do bonezinho dele, ó. Tá vendo? Não tem erro. Apesar de que eu não era, não tava mirando exatamente no poste, né? Mas tudo bem. Duas estrelinhas! Here we go! Duas. Hot Foot It Into the Volcano. Eu não sei se eu consigo pegar outra estrela aqui pra lembrar mais ou menos onde tem, então eu vou na próxima fase. E aqui tem um Toad que dá uma estrelinha pra gente. Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Eu acho que ele já dá, já. Olha lá. Bichão tava guardando uma estrelinha ali só pra ele, só o safado. Vagabundo. Ah, já sei. Em vez da gente vir aqui... Se bem que aqui tem umas faces também. Vai, vamos aqui, vai. Vamos pegar uma aqui. Eu lembrei que tem uma que a gente precisava do chapéu invisível lá. Swimming Beast in the Cavern. Pera aí. Tá. Tá, beleza. Isso aqui eu sei onde que é. Isso aqui eu relembro. Agora eu acho... Não sei se é por aqui ou se é pelo outro lado. Eu acho que é pelo outro lado. Beleza. Acho que é pro lado de cá. Eu acho. Ai, como é duro acertar esses pulos do Mario, viu? A câmera realmente é o maior inimigo do Mario, mano. Porque... Como a movimentação do Mario é baseada na câmera... Então... Fica realmente difícil, viu? Tá, aqui a gente vai descer. Acho que aqui é moeda, né? Deixa eu só dar uma olhada. Se não é uma vidinha. Ah, vidinha. Apesar de que eu sempre dou load no jogo mesmo, né? Pelo menos isso, né? O save game desse jogo é muito bom. Porque ele pede pra você salvar toda vez que você completa uma tela, então... Muito dificilmente você vai... Como que fala? Fazer caquinha, né? E daqui eu já consigo pular. É, boa, Mario. No worries, porque aqui é só entrar na água que a gente já recupera a nossa vida. Agora cadê o monstro do Lago Ness? Ele ali. Eu demorei pra entender como é que funciona esse bichinho. Porque, na verdade, eu tentava subir na cabeça dele. E não é assim que você faz. Mas eu não vou fazer do jeito maldoso. Se eu não me engano, você dá um ground pound nele, ele abaixa. Mas eu não sabia disso. Tipo assim, ó. Olha lá. Aí, mas ele chora, mano. É muito triste. Eu fico triste, mano. Não sei vocês. Bom, é só ele virar aqui. Tchau e bens. Valeu, bichinho. É nóis.
3, here we go! Beleza, essa foi bem fácil. Agora pra fechar, vamos pegar uma mais treta. Pegar uma da Big Bulls Hound, sei lá. O jogo tá meio que travando um pouquinho a mais do que o normal, viu? Ele tá dando uns lagzinhos bem de leves. Não sei porquê. Eu tô com duas telas, mas... meu monitor voltou, né? Na verdade, teve um episódio aí, só que eu acabei cortando aí. Eu não falei pra vocês, meu monitor parecia que tinha queimado. Mas na verdade não, era só mau contato mesmo, graças a Deus. Não tenho grana pra comprar mais material pro canal, mano. Aliás, eu tô aí pra lançar a nossa página no Apoia-se. Só não fiz isso ainda porque não achei que ficou legal ainda. Mas logo mais sai. Vem cá, seu fantasmão. Pra mim, essa ideia de colocar a fase dentro do inimigo, de um fantasma, é muito bom, mano. Aqui tem duas estrelas, na verdade. Tem uma bem fácil que dá pra pegar. Deixa eu já ir atrás dela. Aí nós pega... em vez de 4, a gente pega 5, vai. Porra! Tudo isso? Tem uma que é bem facinho mesmo, que é a do carrossel que eu não fiz. Ai! Aê, boa, Daiane dos Santos aí. Maradona Daiane dos Santos. Cadê? Não é aqui. Ué? Sério? Ai, que bosta. Tem que ir pela frente mesmo, não tem jeito. Que legal! Isso, Mario. Dá o falso Z. Vocês viram que nessa cena aí não deu pra ver nada, né, do que o Mario fez. Nossa, finalmente o falso Z me salvou de alguma coisa. Porque a câmera é muito travada. Mas assim, cara, a gente reclama da câmera do Mario 64. Mas foi, tipo, o primeiro game 3D da Nintendo, né? 3D, 3D, 3D mesmo, né? Primeira foi a entrada, né, da Nintendo no mundo 3D aí. Eu tenho que cair agora. Onde que eu tinha que cair? Nossa, sério que essa porta dá aqui, mano? Não, também não é aqui. A gente tem que cair numa porta. Cair numa porta. A gente tem que cair numa plataforma lá específica. Eu acho que ela tá depois daqui, mano. Não. Puta, que droga, mano. A única coisa ruim dessa fase aqui é que, tipo, eu me perco muito, mano. Será que é aqui? Não. Olha lá, eu tô entrando na mesma porta duas vezes, mano. Lado direito, então. Isso aqui. É aqui que eu tenho que cair. Merry-go-around, pra quem não sabe, é como os caras chamam carrossel, tá ligado, em inglês. Aí esse... agora a bagaça é aqui, ó. Vai sair uns fantasminhas pra gente enfrentar. Ó lá, ó. Droga. Saiu vários, na verdade, né? Puta, mas que droga, mano. Aê. Aê. Olha. Como tá dando uns lagzão. Boa. Aí, ó. Aí vem o Big Boo grandão. Isso. É, Mario, você tentou, né? Boa. Double hit. Vai. Nossa, quase. Não vai tomar fogo na rabeta, Mario. Vamos lá. Aê. Agora engraçado, a música para e o carrossel também para. Então fica de curiosidade, Merry Go Around é isso. 4. Here we go!
Agora me fala pra, fala pra mim aí nos comentários, que criança nos anos 90 ia se tocar que Merry Go Around é tipo carrossel. Mano, o moleque antigamente pra jogar videogame, tipo, tinha que jogar com o dicionário do lado, mano. A gente era embaçado, mano. Tá, mas é que eu quero pegar agora. Tá no segundo andar. Que é aquela do... Isso mesmo, I Secret Room. Porque, tipo assim, I... Igual esse aí, tipo aqui, ó. I, eye to eye, né? Olho no olho na sala secreta. Pô, você pega no dicionário I, aí você vê olho. Tá, você sabe que tem uns bichos que é uns olhos aqui. Secret Room, beleza. Aí você procura no dicionário lá, Secret Room, se você não sabe o que é. Certo? Ok. Merry Go Around não é um nome, é uma expressão, tá ligado? Não tem dicionário de... Aliás, deve até ter dicionário de expressão, mas assim... Muito difícil, cara. Os mano era bichão mesmo. Ó, tá muito... Tá muito lagado, meu Deus do céu. Tá, não, também não é aqui. Na verdade, eu acho que... Ah, lá. É aqui. Na verdade, não é aqui, né? Deixa eu ver. Aí a gente pega, passa... Ah, não, é aqui sim. Deixa eu só ver a porta de trás pra ver se não tem um quadrado mais fácil aqui. Não, não tem não. É isso mesmo. Bom, aqui a nossa missão vai ser meio trash, mano. A gente vai ter que pegar o chapéu aqui, o invisível, que a gente abriu no último episódio. Agora a gente vai ter que pular lá pra cima. Ah, errei. É, já não dá. Ele já tem que ir lá de novo, já não deu tempo, tá ligado? Tem que subir naquela parede, pegar a plataforma... Olha lá, é rapidão, não pode perder um minuto, mano. Beleza. Vai, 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 Mario. Nossa. Aí, agora... Ai... Mano, fui longe. Ah, não, errei. Errei feio, errei rude. Errou. Errou feio, errou feio, errou rude. Aproveitar que eu já tô aqui. Errei feio, errei rude. Meu Deus. Essa é uma das mais difíceis de fazer, mano. Ah, tá, ok. Aê! Levanta, Mario! Levanta, filho! Aê! Vai, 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 vai. Aqui! Aê! Beleza! Aí aqui tem esse olhão gigante. Agora é só fazer ele mirar em mim. Mira em mim, filho da mãe. E agora a gente vai dar voltas em torno dele. Na verdade, nem deu pra completar uma volta, ele já ficou meio tonto já. Aê! A dificuldade maior é chegar aqui em cima. Maravilha! Here we go! Então hoje não foram uma, nem duas, nem três, nem quatro. Foram cinco estrelas que a gente pegou em 19 minutos, cara. Muito bom. Muito bom mesmo. Save e continue? Com certeza. É, se o controle não tivesse desconectado, né? Maravilha! É isso aí, galera. Muito bom. Foi ótimo. Eu achei que a gente foi bem rápido, bem preciso. Foi, ó, show de bola. Tô orgulhoso da minha própria jogatina. Então, galera, se você gostou desse episódio de Mario 64, por favor, já deixa aí, arrebenta esse like aí. Se inscreve no meu canal pra gente ver novas jogatinas. Estamos jogando aí Mario 64...
Vou fazer um episódiozinho aí do fase 2 do Top Gear que eu tô devendo pra galera. Vai ter aí também a hack de Goof Troop. Eu estou desenvolvendo uma hack, mas o camarada que estava desenvolvendo comigo terminou a dele. A gente vai jogar aqui também. Então se liga aí que tem muita novidade pela frente, hein? Então, se inscreve no canal aí, por gentileza. Beleza? Beijo do bodão aí pra vocês. Amo todos vocês, meus queridos inscritos. E valeu!